Vocês já conhecem. Bora. Eu já venho. Bora. Então, bora. Espera, deixa-me só amanhar as minhas quinições. É. Bora. É? Tá delegado. Um, dois, três. Tá. Tá todo lagado. Tá todo lagado. É! Eu tô todo lagado. Tem, tem. Ah, ok. Ai. Olha, aquela coisa que eu tapei foi o meu louco, ok? Ela constrói tu. Edita tu. Vai. Um, dois, três. Ai. Deixa eu ver que eu não consigo assistir. Ah, pá. Isto é grande. Já, eu já dei descida no 3. Também, mas eu perdi de tal modo. Então, ei, desculpa, dá uma pickaxe. Não, eu me segurar. Ai, é. Bora. Bora, um igual. Bora, vai. Dessa vai. X1 é esse. Só deixas. Fogo, eu estou todo lagado. Posso construir? Caí, miserável. Queres tudo? Já. Tá. Tirei tanto. Não. Tá. Não tomes slurp. Ou já tomaste? Já. Já tomou. Ah. Já tomei, já. Fogo. Eu sou construir, espera aí, não consigo construir. Espera. Vocês construíram? Então. Então. Eu disse que eu disse que já pedi. Olha, não consigo construir. Não, eu depois disso já consegui. Ok. Ei, oi. Não consigo fazer nada disso. Yeah, e o meu treino não acerta. Ah, vou subir mesmo tudo. O
Tá se construindo. Sério? Ok, ok. Tá tudo lagado. Ok. Desculpem, pessoal, mas eu tenho que acabar a live porque está tudo lagado.